No tag de volta, hein, galera, vamos agora assistir um vídeo de um torcedor do Grêmio, aquele torcedor que já havia cobrado aí o time do Grêmio no ano passado, que ficou muito mordido com as derrotas do Grêmio, eliminações e tudo mais. E o cara voltou agora e falou sobre a contratação do Thiago Neves. Então vamos dar uma olhada, eu não vi o vídeo ainda, então vamos ver o que o cara falou. Bora pro vídeo que, mano, cara, é uma viagem, então vamos dar uma olhada. Salve, rapaziada. Ô, mano, tô mordido com vocês, na real. É sério que vocês estão apoiando isso aí, mano? Ah, Thiago Neves no Grêmio. Thiago Neves! Ô, mano, o cara derrubou o vestiário do Cruzeiro, velho. Acabou com o Cruzeiro. Não que isso aí seja ruim, tipo, isso aí foi até bom, na real. Mas é o seguinte, mano, o cara tá só festa várias vezes. Ele veio pro Grêmio e não veio. Eu vou refrescar tua memória. Chupa, Grêmio. Ô, mano, sou muito louco, velho. Ô, meu, você tem que parar com aquele. Eu já tô ligado quem tu é. Já me liguei quem tu é. Tu que tá apoiando, ó. É, né? Sabia, velho. Então sai fora. Deixa eu falar com o torcedor raiz aí. Torcedor raiz, velho. É sério que estão apoiando isso aí, mano? O cara falou chupa, velho. Ficou mordido com a torcida, velho. Ficou mordido com a torcida. Talvez dê certo. E se der errado? Mais um que vai botar o dinheirinho no bolso e vai largar? Mãe, e de lambuja veio o Diego Souza junto. Não se criou nem no Botafogo, velho. Se arrastando em campo, gordo. Ah, não, mas tô de brincadeira comigo. Ah, imagina o WhatsApp do Painato. Ô, meu, cara. Ô, fui. Dá pra se encostar aí? Claro. Opa, tô junto. Vem. Vem, bruxaria. Ô, vem todo mundo. Mano, o Grêmio tá virando casa da mãe Joana, velho. Olha o Tardelli aí. 1 milhão por mês. 3 meses pra se adaptar. Tá se adaptando. 3 milhões no bolso. Mais 2 meses jogando 10 minutos por jogo. Já foi 5 meses, 5 milhões. Ficou mais um pouquinho, ô cruzada. Bah, não deu certo, não me adaptei, tô indo embora. Um bolso cheio de grana. E aí? Ô, mano, aí onde vai o dinheiro do Grêmio? Ou vocês estão aqui, mano? É sério que vocês estão aqui? Tá bom. Ah, para, que isso, mano? Você tem que deixar de ser idiota, velho. O negócio é o seguinte, é ficar em cima. Olha, aqui é uma entrevista do cara. Minha mulher ama o Renato. Ah! Ô, meu, se a minha nega véia falar isso, o bicho pega, mano. Como assim? Ah, o mundo tá perdido, velho. Mas seguinte, meu, conta pro tio pra ficar em cima. Ele vai ter que chegar aqui e vai ter que comer grama, velho. Vai jogar bola, vai encarar, ó, lango-lango, o bicho. Ó, o bagulho é da vida, velho. Aqui não é o Cruzeiro, tá? Aqui não é Minas Gerais. Aqui é Grêmio. E agora tu vai ver o tal de. Tu vai te puxar, malandro, tá? Tu vai meter gol, tu vai levantar a taça, tá? E eu conto contigo pra cobrar esse Thiago Neves aí. Tu é cobrar, é questionar, é perguntar, é vaiar. E principalmente tu, repórter de metigelo. Tu, mequetrefe, que chega lá na frente do homem e caga no patê. É olhar no olho e perguntar o que o torcedor quer saber, mano. Tá? Não vem chegar lá e se acadelar na hora do bagulho, tá? Tamo junto. Mano, bicho é desenfreado mesmo, velho. Mano, então, o cara, ele deu papo ali pros torcedores, assim como eu também sou torcedor do Grêmio, pra todos os torcedores, nós torcedores do Grêmio, pra gente cobrar, então, o Thiago Neves, não achar que é um oba-oba, que o cara vai resolver o Grêmio, que isso e aquilo. Mano, também não vamos cobrar que ele já chegue estourando, que ele não é esse jogador, né, ele não tá na melhor fase dele, porém ele tem futebol pra agregar e se, com certeza a gente vai cobrar pra que ele jogue futebol. Ele tem bola pra isso, então a gente vai cobrar sim que ele jogue futebol aqui no Grêmio. Cara, as colocações dele foram muito engraçadas, mas é sério, mano. Ele pode ter falado muita coisa ali que, pô, é engraçado pra caramba, né? Mas ele falou coisas sérias e que realmente... Cara, não podemos achar que o Grêmio é a casa da mãe Joana, que qualquer jogador vai vir aqui, vai ser uma casa de reabilitação, que, ah, se der, deu, se não der, não deu. Então, mano, ele com certeza falou, por mais que tenha sido com algumas brincadeiras ali no meio, ele falou uma coisa séria e a gente vai ter que cobrar sim. Thiago Neves, seja muito bem-vindo ao Grêmio, mas lembre-se, se você se acabar chegando esse vídeo pra ti, alguém da tua assessoria, mano, joga futebol, porque a gente confia no teu talento, no teu futebol. O futebol tu tem pra agregar aqui no time. Então, acredito aí que tu vai ter muito sucesso aqui no Grêmio e a gente vai conseguir conquistar alguns títulos, beleza?
Então é isso aí. Um forte abraço a todos. Quem não conheceu o canal, se inscreve, deixa aquele like. Lembrando que tá rolando um sorteio lá no meu canal da camisa do time que vocês quiserem. Obviamente, se vocês são gremistas, podem escolher a camisa do Grêmio para estarem concorrendo aí, beleza? 1º de fevereiro é o sorteio. O link do sorteio tá na descrição, é lá no meu Instagram, MarlonENTG. Tá aí também o post, né, que vocês vão ter que comentar lá. Que é esse aqui, comentar, curtir, se inscrever, seguir e tudo mais. Beleza, maninhos? Então é isso aí, sigam as regras lá, sigam o meu perfil, MarlonENTG e o Jerson SPB e participem. Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui! Could show you how.